vidas negras! De confronto, ainda que seja um confronto verbal entre os dois movimentos, aqui do lado esquerdo, o pessoal do caminhão de som começou a criticar, enfim, a provocar o movimento da direita, aqui da minha direita, o movimento das pessoas que pedem a saída do presidente. E aí o pessoal parou aqui a marcha para xingar, enfim, para trocar ofensas aqui com outro grupo. São um pouco mais de 100 metros separando opositores e defensores do presidente e um cordão da polícia militar, um cordão pouco intensivo, na verdade, né? Você percebe uma distância grande entre os policiais. De qualquer forma, é o que está acontecendo agora na manhã desse domingo aqui em Brasília agora. General, que análise você faz das duas manifestações hoje, general? Muito obrigado. Hã? Que análise você acha das manifestações de hoje? Alguma preocupação com uma eventual tensão entre os dois grupos, general? Não. Bora aí, rapaziada. Vamos aí, mano. Vamos subindo.